amigas e amigos do YouTube, tudo bem? A começar mais um vídeo aqui para o canal, espero bem que vocês gostem e que já cheguem a deixar aquele like que é muito importante para mim e aproveitem é também para subscreverem se ainda não forem subscritos e ativem o sininho das notificações para não perderem nenhum vídeo e assim vocês vão poder fazer parte do canal e da família. E agora, bora sim, bora, vambora! E amiguinhos, no vídeo de hoje eu vou jogar, né, neste caso, Fleet Facility, amiguinhos, mais conhecido por Marathon. Vocês vão jogar aqui comigo. Amiguinhos, há quanto tempo que nós já... Eu já não jogava Marathon, né? Ai, saudades. Eu sou um sobrevivente. Eu acho que ainda me lembro. Como é que se chama? Posso sair daqui, ó, senhor? Senhor. Ok. Bora. Vamos hackear o PC. Drum, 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 da, da, da. Bora. Vamos, nunca mais aparece o coisinho para eu hackear. Ah, que bom. Aleluia. Eu sou muito boa em hackear. É hackear os PCs. Não tem ninguém. Ai, meu Deus, quase raba aqui. Não, eu errei, eu errei, eu errei. Eu não quero morrer. Ai, meu Deus. Ai, Deus amado. Eu escolhi Deus para amar. Oh, meu Deus, a menina foi presa. Mas eu tenho que continuar com... Menina, vem cá, por favor, ajuda-me aqui e depois eu vou salvar a menina. Vamos, Joana, ajuda a menina, por favor. Dolores, ajuda-me. Menina, tu errou. Menina, errou, socorro. Menina. Vamos salvar a menina. Aleluia, vamos, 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 vai, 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 vai. Corre, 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 corre. Eu não vou pela porta, que é mais arriscado, né, amiguinhos? Ai, amigos, também podem seguir o meu canal no Facebook, no Twitter e no Instagram. Ui, ui. Menina. Eu vou por onde, amiguinhos? Já que achava. Vai, menina. A menina vai criar uma distração. Enquanto eu vou lá. E salva a menina! Vai, menina! Corre! Corre! Ah! Socorro! Socorro! Eu escolhi Deus para amar. E Deus me amou. Menina foi presa. Menina, Dolores! Ai, Dolores! Socorro! Ah, menina, não sei assim. Ela vai te matar. Meu Deus, como é que eu vou sair daqui? Ah, menina. Ai, menina, socorro! Como é que eu não vou sair daqui? Eu vou sair pelo outro lado. Boa, claro, Raquel, o computador. Dum, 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 dum. Meu Deus, já chegou a patada, eu também tá pela metade, meu Deus. Meu Deus, só. Socorro! Não! Ai, momentos tensos aqui neste jogo. Soldado, menina. Oh, Beans, acorda, Beans. Eu vou... Amiguinhos, eu vi que não vou fazer ganhar, seja que eu disse. Oh, Deus. Deus amado. Deus. Deus amado. Menina, menina. Eu vou embora aqui. Vou embora. Estou indo embora. Tchau. Eu só vou me esconder por um bocado. Depois vou voltar aqui. Só para ter certeza que ninguém vai, né? Vai me pegar. Que é isto? Ah, são pilhas. O que é que eu vou fazer, amiguinho? Oh, meu Deus, a menina foi capturada. Como é que a menina foi? Meu Deus, eu só dei a volta a isto. Nossa, como é que. Oh, menina. Menina, tu é doida. Socorro! Onde é que tem aqui um buraco? Eu sei que tem aqui um buraco. Tem aqui um buraco pra entrar aqui. Corre! Menina! Continua! Menina, continua! Menina! Vida louca! Não! Corre! Menina, corre! Corre com a mãozinha! Eu acho que ela não sabe. Ela me prendeu! Não! Menina! Sai! Distância! Socorro!
Não, Deus! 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 Não, menina, tens como salvar a menina. Menina, socorro! Amiguinhos! A menina, deixa-me. Corre, Leonor. Corre pela tua vida! Consegui. Escapei. Amiguinhos, eu preciso respirar aqui um bocado. Ui, amiguinhos, eu não gosto nada deste mapa, meu Deus. Ai, amiguinhos, aqui. Altos apuros aqui, amiguinhos. Será que eu posso entrar? Eu vou tentar procurar outro computador. Amiguinhos, se vocês gostam de Fleet Facility Martin, deixem muitos likes para neste vídeo para eu saber que vocês gostam. Ai, meu Deus. Vamos esconder aqui dentro. Ai, não, menina. Não. Não acredito que a menina fez uma coisa destas. Menina, tu... Meu Deus. E é preciso ir salvar a menina, porque ela vai ser presa pela aquela Ferrum, a maratona. Vamos... Não sei o que eu consigo entrar aqui. Entra ali. Maratona, estou indo embora. Maratona, estou indo embora. Tchau. Corre, Leonor! Corre, corre, menina. Oi, Leonorzinha. Ai, meu Deus. A menina está ali? Onde é que está? Meu Deus, ai, Deus, eu estou aqui. Eu estou a tremer, amiguinhos. Meu Deus. Estou com frio. Está-me a dar arrepios este jogo, meu Deus. Quase. Que susto. Amiguinhos, eu vou ficar aqui. Ai, amiguinhos, eu estou aqui a esconder-me enquanto a menina está ali a hackear. Ok. Meu Deus, o que foi isto? Socorro! Socorro! Ai, meu Deus, amiguinhos. Socorro, menina! Menina, socorro! Socorro, Deus! Eu escolhi Deus para amar! Meu Deus, corre! Vou cair aqui um bocado. Pronto, ela já me perdeu. Ai, menina, tá assim, meu Deus, minha salvadora, minha linda. Olá, Dolores. Estava com saudades tuas. E agora, o que é que vamos fazer? Dolores, o que é que vamos fazer, Dolores? O que é que vamos fazer? O que vamos fazer? Agora, neste momento, se carra! O que é que vamos fazer? Ai, meu Deus do céu. Gings, tu só estou aqui a andar, né? Oh, não! Dolores, corre! Corre! Que a fera está aqui, oh! Oh, menina, pelo amor de Deus, não me morras! Não morre, pelo amor de Deus! Que senão vou ficar aqui sozinha! E depois eu ia ser presa e depois ia acabar a partida, amiguinhos! Mas eu até estou a ser boa, né? Deixa estar a correr. Menina, temos que encontrar! Nós temos que encontrar outro parceiro! Bora, bora, menina! Bora, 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 bora! Menina, vais para aí, isso é muito arriscado! Arriscado. Vou assim. Eu vou me baixar aqui nas janelas, né? Só por precaução, né? Pronto. Tem aqui algum PC? Não, não tem. Ah, tem sim. Anda, menina, vem. Pelo amor de Deus, não erras o hack, menina. Isso, menina, pode ir embora, né? Porque eu acho que a menina vai errar, né? Então. Aqui é profissa, né? Só que não. Mas, menina, pelo amor de Deus, não entres agora, não entres aqui para hackear, porque senão, não, menina, não entres. Ah, que linda, obrigada. Pronto, podes. Agora já podes. Menina, não erra, por favor. É isso, é só isso que eu te peço. Só falta este computador, não erres. Não, menina, não acredito que fizeste mal. Continua a hackear, menina, paga. Vamos, continua. Continua, por favor. Vamos continuar as duas. Ai, meu Deus, a menina está a ver. Não. Corre. Corre! Não, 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 não. Ai, Deus. Ai, Deus. Não, menina, socorro. Ela vai me pegar aqui. Menina, socorro. Socorro. Menina, socorro.
Menina! Menina, por favor, vem me salvar. Menina! Não! Amiguinhos! Menina, vem me salvar. Oh, aquelas são amigas, amigas. Eu estou de olhos. São amigas, são amigas. Amiguinhos, foi muito bom. Temos conhecido. Menina, por favor, vem me salvar, pelo amor de Deus. Eu pronto, vou fugir depois. A menina, eu acho que a menina não vai vir salvar, né? Muito triste. Menina, pelo amor de Deus, vem cá. Onde está a menina? Menina, vem cá. Deixa eu ver. Ah, não dá para ver, né? Porque eu estou aqui presa. Muito triste isto. Não gostei. Menina, pelo amor de Deus, vem salvar. Vem me salvar, menina, pelo amor de Deus. Por favor, vem cá. Amigos, é muita adrenalina. Ah não, menina, já acabou e eu congelei aqui. Amigos, aqui, ó, olha para mim. Ah, me carrega. Acabou, menina, porque é que não me salvaste, menina? Amigos, já está partida. Que eu morri, né? Mas tudo bem. Acontece, né, amiguinhos? Vou ter aqui os comandos. Amiguinhos, eu perdi. É, mas está tudo bem, amiguinhos. Foi este o vídeo. Espero que tenham gostado. Muito obrigada pela vossa presença e companhia. Obrigada por tudo sempre. Um enorme beijo e até ao próximo vídeo. Tchau!